Vamos falar agora, gente, de um assunto muito sério, que é a dengue no Espírito Santo. 35 mil casos estão notificados. 3 pessoas morreram vítimas da doença e 11 óbitos ainda estão em investigação, porque para confirmar esses óbitos precisa de 60 dias. Pois é, a vacina chegou na sexta passada, a gente mostrou, 58 mil doses da vacina foram encaminhadas a 23 cidades. A campanha de vacinação contra a dengue começou oficialmente hoje, gente, com a presença do governador Renato Casagrande. Nosso repórter Eric Alencar acompanhou tudo e vai trazer as informações para a gente ao vivo. Agora, na verdade, é o Luciano Rosetti, que está aqui ao vivo com a gente, trazendo as informações. Lu, semana passada a gente acompanhou a criançada se vacinando em Cariacica. Dessa vez tem mais crianças sendo imunizada contra a dengue, né? Com você, meu amigo. Pois é, minha amiga, que bom, né? Na sexta-feira a gente mostrou lá na unidade de saúde de Santa Fé, em Cariacica, a primeira criança, o João Miguel, o Joãozinho, né, de 10 anos, foi a primeira criança do estado do Espírito Santo a receber a vacina para dengue. A gente está aqui em Vitória, na unidade de Praia do Suá, e a gente vai mostrar para você detalhes importantes aqui na sala de vacinação. Está aqui, a gente está entrando aqui na sala de vacinação. Algumas doses já foram aplicadas, e são dois negocinhos desse aqui, né? Um para diluir o outro, aí a pessoa recebe a vacina. Essas aqui estão vazias, né? Porque já foram aplicadas. As outras doses estão aqui, ó, nesses recipientes aqui que a gente está mostrando para você, não pode abrir. E algumas estão aqui também, ó, nessa câmara fria. Tá vendo essas quatro caixinhas aqui dentro da câmara fria, que é uma espécie de geladeira. A gente não pode abrir, porque senão pode danificar o produto, pode danificar a vacina, né? As crianças já estão recebendo. Hoje é o primeiro dia oficial de vacinação nas unidades de saúde. As vacinas foram distribuídas para 23 cidades, são mais de 58 mil doses que chegaram na semana passada aqui para o Espírito Santo. E a galerinha está começando a ser vacinada entre 10 e 11 anos, né? Esse é o público da galerinha que está recebendo essa vacinação. Meu amigo Eric Alencar acompanhou a coletiva do governo do estado, que apresentou o início oficial da campanha nas unidades de saúde. Vamos ver. Dia de vacinação, o terror da criançada. Mas será mesmo? Como você vai tomar a vacina? Tem muitas crianças que acham que dói, mas não dói. É só dá agonia. Já tomei muita vacina na minha vida. Tá nervosa para tomar vacina? Não muito, eu tô calma. Mas será que vai doer? Não. Nada, né? Tá forte. Sim. É isso aí, turminha valente. E todos já sabendo direitinho os perigos da dengue. Que mosquitinho esse, hein? Deixa tanta gente doente. E também mata as pessoas, né? Isso aí, mata as pessoas. Mas isso não vai... Por isso que tem que tomar vacina pra se proteger. Então vamos lá. O ritual é o mesmo. Levanta ou dobra a manga da camisa, olha bem pra agulha e pronto. A vacina já está ali para proteger o futuro. E Maria Fernanda foi uma das primeiras a ser vacinada. A vacinação aqui na Unidade de Saúde da Família do Divino Espírito Santo, em Vila Velha, foi um ato simbólico. Isso porque a vacinação contra a dengue já começou no último sábado em 5 cidades capixabas, incluindo o município Canela Verde. Um esforço necessário, porque segundo a Secretaria de Estado da Saúde, até o início da manhã de hoje, já eram mais de 34 mil casos da doença suspeitos, dentre eles 15 mil confirmados. Uma vacina importante, um pouco mais de 58 mil doses chegaram. Daqui a 3 meses, essas mesmas crianças vão receber a outra dose dessa vacina, protege contra dengue tipo 1 e tipo 2. Então, para nós, é bom que a gente esteja chamando, né? Porque dengue, infelizmente, tem tirado a vida de pessoas. Para enfrentar os novos desafios da dengue, campanhas e ações de conscientização e de imunização serão fundamentais. Além da vacina, naturalmente, a gente continua aqui, com a ajuda dos prefeitos e com a ajuda dos municípios, um trabalho muito forte de combate aos focos do mosquito, porque não tem vacina para todo mundo por enquanto. Então, se não tem vacina para todo mundo, nós precisamos continuar, né, fazendo o trabalho, né, para poder eliminar os focos do mosquito. A faixa etária que vai ser vacinada no ano de 2024 é 10 a 14 anos. Nesse momento, só 10 e 11 anos, que recebemos 58.530 doses para 23 municípios da região metropolitana aqui e arredores. Então, o que nós precisamos? Fazer os cuidados que nós temos em casa. Esse é o principal foco de mosquito.
são 80% dos casos identificados dentro das residências. Com 3 óbitos por dengue confirmados e 11 sob investigação, prefeituras já oferecem agendamento para vacinação. Os pais podem também entrar no site da Prefeitura de Vila Velha e marcar o agendamento online, com dia e hora marcada, sem enfrentar fila nenhuma, em 9 unidades básicas de saúde espalhadas por toda a nossa cidade. A importância é prevenir para que as nossas crianças não possam ser picadas pelos mosquitos e vir a adoecer. A imunização ocorre em 2 doses, com intervalo de 3 meses entre elas. Neste primeiro momento, o público-alvo é de crianças com idade entre 10 e 11 anos completos. Sensação de segurança. A imunidade é muito importante. Quando eu fiquei sabendo da oportunidade, eu falei, vamos correndo. Vamos perder a oportunidade não, porque a gente sabe, né, a doença está aí. Bastante casos no meu bairro. Até incentivo as pessoas que venham se vacinar, é importante. As nossas crianças precisam, necessitam e merecem, né? Só para reforçar o que o Eric falou, as doses já começaram a ser aplicadas, né? Começou na sexta-feira a campanha, mas oficialmente nas unidades de saúde hoje. Eu vou mostrar para você aqui um detalhe, né? Como eu falei agora há pouco, aqui estão os frascos. Aquela hora me deu um branco, né? Não lembrei dessa palavra. Aqui estão os frascos aqui que são aplicados. Eles estão vazios porque já foram aplicados em pessoas que estiveram aqui mais cedo, né? Aí acontece o seguinte, gente, são 2 doses, viu? Volta aqui para mim, Bruno, para eu explicar direitinho. Ó, são 2 doses, tá? Você recebe a primeira dose agora e daqui a 3 meses recebe a segunda. Então tem um intervalo de 3 meses entre a aplicação da primeira dose e da segunda dose. É isso aí. Pois é, vamos se cuidar, né? O secretário disse, 80% dos focos estão dentro de casa. Então vamos olhar o ralinho aí do banheiro, da cozinha, para evitar a propagação do mosquito. Isso aí. Obrigado, Luciano, pelas informações.